Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E saiu a atualização aí, tá galera, tô esperada no 1.14.5, tá? Aí do setor 7, não, vamos ver aqui, ó, mapa global. A navegação conhecida e conveniente já foi acrescentada ao multiplayer, ao multijogador. Além dos locais, o mapa agora mostra a localização e a movimentação dos membros do seu grupo. Fique por dentro das manobras dos aliados para coordenar melhor as ações e se unir rapidamente aos seus irmãos de armas. Galera, mapa global agora tem multi... Mano, vamos ver. Horda. Ah, não. Aqui é no setor 7, né? Horda. A tempestade radioativa passou, mas um novo perigo apareceu. A Horda. As multidões de zumbis destruirão completamente a sua base se não forem detidas. Mantenha-se unidos e defenda os reforços, pois apenas um clã forte pode combater essa ameaça. Aí, galera, agora o clã vai estar como, hein? Novo caixote do clã. O antigo depósito do clã desaparecerá em breve. Será possível armazenar mantimentos pequenos na base, mas não se preocupe, a Horda não vai conseguir pegá-los. Mano, show de bola, vai dar pra gente compartilhar itens ali, tá, galera? Muito, mano, é aquelas... Radiação. A radiação do setor 7 ficou ainda mais realista. Não deixe seu personagem ficar exposto à radiação por muito tempo. Caso contrário, ele sofrerá as consequências rapidamente. Por sorte, os remédios anti-radiação vão ajudá-lo a se recuperar em caso de contaminação, galera. Ó, muito da hora. Novo balanceamento. Nós trabalhamos constantemente para garantir que você se divirta jogando tanto em equipe quanto no modo solo. Por isso, alteramos mais uma vez os valores dos danos e aumentamos a durabilidade das armas. E arma... Caralho, eu tava falando, mano, as armas agora vai durar mais. Devia ter algum remendo, sabe? Que possa consertar essas armas, mas já aumentou a durabilidade, tá? Tá excelente, tá? Já melhorou bastante, tá? Mesmo que ele pareça que a durabilidade de seus itens diminuiu. Aguardamos ansiosamente ler seus comentários sobre o novo sistema e esperamos não ter que alterar novamente esses atributos no futuro, tá, galera? Olha lá, ó. Eles vão esperar aí, tá, o feedback aí nosso, então vamos lá comentar pra ver se ficou bom comentar, se não ficou, comentar também, tá? Classificação. De agora em diante, você pode marcar pontos de ranking para atividade no ermo. É possível receber uma certa recompensa por eles uma vez por semana. Sobreviventes mais ativos poderão participar da captura de locais. Aqueles que marcaram por mais pontos vencerão. Seus nomes serão conhecidos por todos os jogadores de Last Day on Earth. E os clãs receberão um reforço. Olha, galera, bônus para grupo. Caso ainda esteja sobrevivendo no setor 7 sem ajuda, é hora de encontrar parceiros. A frequência de aparição de itens para grupo aumentou, por isso é melhor unir forças. Tá, galera? Novas armas. Adicionamos a HK416 ao setor 7. A arma das melhores forças especiais do mundo agora é sua aliada. Dia das bruxas. Das bruxas, nossa, mano. Na véspera de Todos os Santos, os sobreviventes vão receber um presente agradável em sua caixa de mensagens. Não se esqueça de pegar e deixá-lo e deixar seu local mais confortável. Do contrário, o presente vai desaparecer com o tempo, tá, galera? Mano, nossa, que atualização foda, tá, galera? Vamos lá no setor 7 ver como é que tá esse. Vamos ver como é que tá. Ah. Certo, galera, ó, tava aqui no bunker aqui, tá? Porque eu peguei todos os itens dali. Olha a terceira. Olha, já apareceu outra imagem, breve atualização do jogo. Nossa, dá você curso montagem de quadriciclo. Quadriciclo! Pântanos, casamata bravo, pesca e liberação automática do local. Nossa, como vai ter pesca, galera? O local de pesca, o local de pesca. Deixa eu tirar um print aqui. Nossa, mano, que atualização muito louca. Vamos lá do setor. Pera aí. Nossa, mudou aqui, ó, mudou. Campeonato do Ermo. Nossa, galera. Nossa. Receba pontos de autoridade por eliminação dos zumbis no ermo por trás da muralha. Coleção de recursos em ermo por... Mano, deixa eu tirar um print isso aqui. Deixa eu tirar um print isso aqui. Nossa, mano, Deus. Nossa senhora. A lista será atualizada em 5 dias. Nossa, tem muita missão aqui, galera. Isso aqui. Acampamento setor 7 e tal. Olha aqui, ó. Deixa eu tirar um print isso aqui também. Ai, caramba, mano. Tá muito legal. Vai, tira print, tira. Tá muito legal, galera. Nossa senhora. Vou lá no setor 7 já.
Eu já vou lá no setor 7, olha, mano, recompensas. Reforço do clã. Você se cura ao longo de 10 minutos se ficar relaxando de boa na sua base. Você ganha mais 20 de vida. Ataduras recuperam 10% a mais de vida. Aumentam em 5% de chance de causar dano crítico com armas de fogo. Campeonato do Ermo. Captura um local e ponha seu nome na história. A recompensa será dada ao jogador com mais pontos de utilidade. Receba pontos de utilidade por eliminação de zumbis no Ermo, por trás da muralha. Coleção de recursos do Ermo levantando. Nossa! O que você quer capturar? Ah, para participar de uma captura preciso marcar. Ó, tem os pontos aqui, tá, galera? Nossa, galera, tá muito show de bola isso aqui, tá? Ó, vamos. Ó, dá pra gente ir lá no setor 7, tá? Ó, mas o vídeo aqui foi mais isso, tá? Pra gente mostrar aí. Eu vou fazer uma gameplay lá no setor 7, mas antes eu vou guardar esses itens aqui, tá, galera? Então comentem aí o que você achou dessa atualização. Agora eu vou fazer a gameplay lá no setor 7 fazendo essas missões, tá? Então eu vou deixar andando aqui na base, vou fazer algumas coisas e já vou lá no setor 7 pra começar a gravar gameplay, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe sua avaliação, não se esqueça de se inscrever no canal, marcar as notificações pra você não perder nenhum vídeo aí que sair agora do setor 7, tá, galera? Show de bola, tamo junto, é nóis, falou!